Olá, meu nome é Montenegro de Dança. Regina Garcete. E a gente vai fazer uma aula de samba de gafieira, baseada no vídeo Samba Internacional, com vários professores de dança. E a primeira movimentação que a gente vai fazer é um gancho redondo, só que a gente vai fazer saindo da balança corre-corre. Aqui já fez um puladinho, pião, já misturei um monte de coisa, mas é só um gancho redondo. O resto a gente vê depois. Como é que faz isso? A qualquer momento que a gente está fazendo algum passo, a gente entra na balança corre-corre, que é trazer a dama de lado e fazer esse S com ela, certinho aqui, e trazer uma tesoura. Daqui, a gente vai trazer a dama para a nossa frente, só que de forma arredondada, então ela vai passar para o lado e a gente vai andar para trás. Dessa caminhada para trás, a gente só sai de lado e acaba o passo. É só isso. Então, de novo, fez, balança corre, corre, fez gancho redondo, saiu e acabou. Ok? Mais um movimento de samba que a gente vai fazer agora. O mesmo gancho redondo que a gente fez, só que agora é só o gancho redondo mesmo. Vamos fazer um puladinho e vamos entrar em peão. Só que esse peão vai ser feito em sequência várias vezes. Como é que faz isso? Gancho redondo a gente já viu na aula passada. Aí já dama, já viu várias vezes no canal também. Puladinho, a gente também já viu várias vezes no canal. Fez um, dois, três, fez essa marcação. E agora a gente entra no peão, que a gente também já viu, inclusive, múltiplas vezes. Né? Nessa coreografia é a primeira vez. Traz a dama, ela vai encaixar a perna dela no meio das suas pernas. E a gente leva ela lá para o outro lado e volta. Aqui é importante que a dama faça com a cabeça e o cavaleiro também. Porque com isso a gente consegue fazer isso, essa movimentação, várias vezes. O que é contrapeso? É, a dama vai deixar o corpo um pouco para trás, o cavaleiro também, como se estivessem brincando de ciranda. Vocês nunca brincaram de ciranda, né? Eu sei, hoje em dia é diferente, tá? Mas como se estivesse brincando de ciranda. Daqui, ela sai na base. E pronto, então de novo, vem base, fez gancho redondo, fez puladinho, entrou nesse peão, saiu de lado e acabou. Ok? Mais um movimento de forró, a gente vai fazer agora. Fez a base e dessa base a gente vai fazer o gancho redondo que a gente já está acostumado, fazer o puladinho, fazer o que a gente chama de giro, entrar no S e acabou. Como é que faz isso? O que esse é diferente do piano? Gancho redondo e puladinho a gente já viu e é igualzinho. Esse meio giro, ele é parecido com o peão, só que a gente vai sempre se preocupar tanto com o contrapeso, não que a dama não vai fazer, que ela acaba fazendo de qualquer jeito, mas aqui o mais importante não é procurar fazer várias vezes, mas procurar fazer a saída, que é a casa da gente, é uma saída em S. Como é que faz essa saída, inclusive? Fez lá o puladinho, fez o meio giro. Daqui, eu levo a minha dama e eu uso a mão esquerda para ajudar na aceleração centrífuga dela, ou seja, eu empurro ela para fora para poder fazer o S e seguir com balança corre-corre. Então, de novo, mais uma vez, aproveita para fazer inscrição no canal, comentar se vocês querem ver alguma coisa diferente, coloca aí nos comentários e é isso, gente.
Paramos. Mais um movimento de samba que a gente vai fazer agora. Passo bem simples que a gente já viu no canal algumas vezes também. É uma sacada invertida. Como é que a gente faz isso? Com a dama ao lado, na hora de trazer a dama, eu vou inverter as minhas pernas, deixando a esquerda para frente e a direita para trás. Daqui, o meu movimento de tórax indo para frente faz com que a saia de lado e aí eu posso fazer a sacada. Então, de novo, fez. Aqui eu já fiz. Sem jogar o pé para trás e aí com balança corre em corre, também funciona. Então, de novo, mais uma vez, fez a sacada, voltou e acabou. Ok?